céu. Ai. Vai jogar de quatro. Hã? Vai jogar de quatro. Não. Pensei esta noite. Não pode ser. Pelo menos aproveitaram. Não é só muito claro. O que é que vais fazer? É que, olha, não vai com um bocado. Tens aqui uma cena. Limpa. Estou a cheirar a bata mal. Me transpirei bué esta noite. Ainda bem que eu saí da tua beira, foda-se. Eu transpirei bué. Foi fixe? Eu sim para ela. Mas ela tem tipo de dormir, estás a ver da baba, tem aqui um bocado. Tens aqui. É da baba, olha bem. É te babar durante a noite. Para que é que era consentimento, caralho? Não venhas dizer merdas. Para que é que era o consentimento? É, porque estava a dar postinha na cabeça. Era porque estavas a dormir, se calhar. É, tu... Deve pensar que eu nasci ontem, de certeza. E eu é que aqui assim, a ouvir aquilo, é sincero, não há respeito. Não há respeito nenhum. Para que é que tiveste... Para que é que deste... Para que é que deste... Pois é. É uma grande merda, porque... Pois é. Basta verem muita movimentação. Podes não estar a fazer muito. Eu já não estava a fazer nada, juro pela minha saúde. Ah, então estavas a fazer alguma coisa? Sim, mas nada de mal. Nada, mas isso aí era para vos proteger a vocês, percebes? Porque às vezes vocês podem fazer o consentimento, mesmo que vocês não pinem, mas pelo menos tipo. Isso passa. Mas passa, né? Isso vai desatividade. E depois passa na televisão. Mas vocês podem se justificar, a dizer que não fizeram. Era só para a faixa não passar. O ambiente está a aquecer. Ah? Olha, agora que é, podem mesmo dizer que é por jogo, caralho. Já começaram logo a dizer, aí porque ele está nomeado, não sei o quê. A brincar, mas a brincar. Foi a brincar. Foi, não foi, Mariana? Foi. Não foi? A Lara mandou uma boca qualquer que eu gosto de não me o que é que foi. Mas eu respondi. E que cheiro, eu estou a cheirar tão mal. Eu tenho que ter roupa a lavar, eu não tenho roupa. Não, já está disso. Agora vou vestir. Não foi nada, foi para que eu falei? Foi a brincar, ele estava a brincar. Fio. Ninguém disse nada de mal. Não, foi uma cena, vamos a dizer, isso aqui. Ah, já sei. Eu disse assim, neste quarto nunca passou a faixa de consentimento. Ela assim. Porque neste quarto não se joga, não usámos esse jogo. Foi assim uma cena. Mas foi a brincar, não foi nada de mal. Foi no gozo, foi na brincadeira. Não vais para a piscina? Está a tempo. Hã? Está a tempo. Acho que sim. Espera aí, estou a dizer. Está a filmar. Ei, Domingos! E que é, mano? Estás fixe?